Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games e galera, é o seguinte, mano. Último vídeo aí, galera, eu ensinei vocês aí no God of War 1, né, como ter magia infinita. Tamo aqui no 2 agora, galera, ensinar vocês como ter os orbes infinitos pra vocês upar todas as armas no jogo, beleza? Saiu a musiquinha aqui, galera, que deu uma bugada, né, que eu fiquei muito tempo aqui e é porque o meu é pirata, tá? O canal do meu irmão tá na descrição, ele tá gravando pra mim, beleza? E lembrando, galera, esse bug aqui ele funciona tanto na volta quanto na ida, tá bom? Pra funcionar. Você espera spawnar os bichos aqui, mano, tá vendo? Seria bom se você juntasse aquele lá de cima lá também. Aí vocês vão trazer ele aqui pra cá, galera. Espero conseguir ele primeiro, tá? Ó, pode ver que vai bugar, quer ver? Olha, vai sumir. Tá vendo? Vocês vão fazer o quê? Vocês vão dar quadrado de quadrado aqui, ó. Dar um dano neles, ó. Olha, eles vão sumir. Tem que ser rápido, tá, galera? Dá esse daqui. Calma aí, tem que pegar certinho. Eu errei sem querer. O último agora, galera. Ó, fica aqui nessa posição aqui. Tô jogando no modo difícil, tá? Aí, galera. Morreu. Vocês vão dar só uma voltinha aqui, ó. Fica fazendo infinito, galera. Ó. Ó. Vou dar uma voltinha só pra ele. Agora acho que eu desbuguei, galera. Sem querer. Mas vocês entenderam aí, né, galera? Vou dar até um restart aqui fazer de novo com vocês. Ele funciona na ida e na volta, beleza? É que eu que quis acabar ali, galera, sem querer eu puxei o analógico aqui pra frente, aí ele acaba voltando ao jogo. Bom, galera, na edição eu vou acelerar pra vocês, falar na transcrição do vídeo, beleza? Lembrando, galera, logo vai ser uma versão aí do Red Dead Redemption aí, né, galera? Verdade, galera, Red Dead aí da hora pra caramba. Lembrando, galera, não vou dar spoiler que vai chegar uma coisa mais da hora ainda. Beleza, galera, por que acontece aqui, mano? Agora que eu esqueci de falar pra vocês. É porque o carregamento do jogo, ele não tá infinito, tá, galera? Tipo assim, ele não carrega o mapa inteiro. Aí a hora que você chega ali, ele volta, quer ver? Tem que ser rápido, é só... Que nem num, galera, é só você pegar o jeito só, tá? Atrai ele tudo pra cá, ó. Pra dar mais orbe. Ó. Dá um daninho neles, galera. Ó. Volta. Dá esse daqui. Só mais duas vezes só, galera. Ó. Aí, foi. Chegou aqui, galera, só dá uma voltinha, ó. Dá só um toquinho no analógico, ó. Olha lá, ele bugando e voltando, galera. Ó. Tá vendo? Só dá uma bugadinha. Eu vou desbugar aqui agora, galera. Olha lá. Foi infinito. Ó, galera. Só com esse aqui eu consegui, acho que uns 500 orbes ali, galera. Dá pra você upar todas as armas aí, ó. Tá vendo? Esse daqui já tava economizando o jogo, tá, galera? E logo aí sai um videozão insano no canal aí como pegar todas as urnas, tá? Como ter toda a vida inteira aí. Com esse bagulhinho aqui, galera. Tá vendo? E depois logo eu trago como trazer todos os poderes, beleza? Com barulho de fundo aí, galera. Então esse aí foi o vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixe seu likezão, galera. Se inscreva no canal. Canal do meu irmão na descrição. E logo sai um videozão do God of War, beleza? Dá sugestão de vídeo aí pra nós nos comentários, tá, galera? God of War 1, 2 aí, que é o único que eu tenho no PlayStation 2 aí. E é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. O canal do meu irmão tá na descrição. E é isso aí, apreciar aí, mano. É nóis, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Fui. We'll be right back.